Fala galera, pra quem não me conhece, eu sou o Maico da Maicomatic Transmissões. Galera, nós estamos com esse cambinho, ó, só o pedaço. Estamos de um Gol G3 1.6 AP, fazendo barulho na marcha ré. Aí, ó, famoso motorzão AP. E o que tá acontecendo? O miolinho dele já tá na banca. Vamos ver se nós conseguimos mostrar. Não vai dar. Quebrou a engrenagem da ré, vai desmontar, galera. Vamos mostrar pra vocês aí os procedimentos. Voltamos já.